Ele saiu correndo, saiu correndo. Ó, tem uns caras. Tem, um cara, tem nego indo pra drop, tem nego indo pra drop. Não porque, porque já caiu. Eu acertei um nele. Que na esquerda, que na esquerda, que na esquerda, que na esquerda. Acertei, acertei. Ai, nossa, tomei. Ai. Ai, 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 ai. Constrói, constrói. Caralho. Ih, caralho. Nossa. Não. Single. Single. Fodeu. Morri. Ai, eu caí. Vai, Mini. Você é a última salvação. Nossa. Ele tá errando todos os tiros. Ele tá errando todos os tiros. Vai lá, Mini. Só tem que matar 7 negros. Não, deixa ele se matar. Só tem que sobreviver a 7 negros. E eventualmente matar pelo menos um. Ah, Deus, ele tá chegando perto. Cadê, me ajuda. Cadê o Rocket Launcher? Ai. Cara, essa é uma das poucas vezes que eu morri e tipo, é totalmente irrelevante. Que dono. Nice. É aquela 12 maravilhosa, né? Meu Deus. Oh, eu não subi, cara. A 12, 12, mano. Pega uma 12. Tá aberto, cara, tá aberto. Cuidado com a parte de cima. Cuidado com a terra, cuidado com a terra. Caralho, agora. Essa aqui é safe, não tem você, né? Nossa! Não, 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 faz um rampa. Você não tem rocket launcher nada? Não. Nossa, velho, que cara bosta. Falta um, mim. É só derrubar aquele cara. Pega duas, pega duas. Pega duas vidas aqui. Acredita. Meu